E aí pessoal, tudo tranquilo? Aqui é o Blau e eu quero lembrar a você que todo o meu trabalho só é possível graças ao seu apoio. Sempre leia nas descrições dos vídeos. Quais são as formas disponíveis para apoiar o meu trabalho? E também não se esqueça de deixar o seu like, de compartilhar os nossos vídeos e de deixar o seu comentário. Ah, e agora a gente também tem a opção de você, se quiser e puder, se tornar membro do canal. E também é muito importante que você saiba que nós sempre temos aqui algum curso que é produzido para financiar o trabalho no canal. No momento, eu estou trabalhando no curso Shell Script Descomplicado. O link também está na descrição do vídeo e vale a sua visita, ok? E aí, pessoal, tudo tranquilo? E aí, como é que vocês estão? Como é que vocês estão tolerando esse calor? É, a gente vai começar uma série agora para trabalhar, para aprender junto, porque eu tenho que recordar muita coisa. Sistemas digitais, já estou prometendo isso a uma cara, é, mas boa parte dessa demora não é nem em função de falta de tempo ou então problema de saúde, nada disso que já me atrapalhou ao longo da metade desse ano, praticamente. Mas é fundamentalmente uma questão de ferramentas, tá? E a gente vai conversar sobre isso daqui a pouco. A minha expectativa. É que a gente comece vendo o basicão de portas lógicas, entendendo o conceito da porta lógica, o que, que ela, na verdade, expressa, o que, que ela abstrai. E a partir daí a gente vai montando, vai resolvendo funções lógicas para desenvolver circuitos, para implementar essas funções na forma de, de circuitos que vão de portas propriamente ditas, mas também combinações dessas portas e coisas como flip-flop, LED. Que, que é basicamente o componente, é o componente mais básico da, da, da memória, né? É, multiplexadores, eu não sei se eu já falei, mas enfim, e vai aumentando aí a, a abstração até a gente, a gente chegar a montar, de repente, se tiver recurso até lá, uma CPU, pelo menos teórica, seja num simulador e, se tudo der certo, em protoboard, que seria o. o o melhor dos cenários e é o que eu realmente gostaria de fazer. É, a gente vai falar também sobre as ferramentas que a gente vai utilizar ao longo dessa série e principalmente é, do, do, do desdobramento dela, que é de repente a produção de o desenvolvimento de algum tipo de é, de emulação de hardware, tá? Isso é um, uma meta lá para frente, enfim. Mas pegando todos os conceitos do mais básico possível. Nessa, nesse papo de hoje que não é aula é eu comentando com vocês. A ideia é eu passar para vocês as coisas que eu vou descobrindo, vocês descobrirem, me ajudarem a completar as minhas anotações, enfim. Mas hoje a intenção é justamente apresentar as ferramentas, apresentar o que eu vou usar de material de apoio e apresentar também já os primeiros conceitos elementares, tá certo? É, o número de a, da aula sugere que haverão 9.999 aulas? Não necessariamente, né? Lembre-se que a gente está num papo aqui sobre sistemas digitais. E sendo sistemas digitais, a nossa numeração é binária, né? Nossa base de numeração é binária. Muito bom, mas bem observado. Foi o primeiro que notou esse quatro zeros aí, né? Saudade desse conteúdo, estudou isso com o filho com seu filho no curso de eletrônica. Coincidentemente é o meu caso. Eu estudei sistemas digitais, na verdade, na época a gente chamava apenas de circuitos digitais. Deixa eu mostrar para você. É, inclusive, pesquisando para montar a série, eu adquiri por pura nostalgia. Deixa eu ver se eu estou mostrando certo. Esse livro aqui que eu usei na escola, né, no Cefet lá em 1984, quando eu estudei eletrônica digital, olha aqui, ó, eletrônica digital. E aqui é que vem a terminologia Circuitos Digitais. Mas o conteúdo desse livro, né, que eu comprei só por nostalgia, porque eu realmente gosto do assunto e me deu saudade quando eu comecei a estudar, é, tem esse aqui também. Que vai ser a minha base de estudo, essa lista telefônica que é Sistemas Digitais. Princípios e aplicações. Não estou mandando ninguém comprar nada, sabe? Não é por aí. A intenção é dar a referência. É, quem conhece a livraria Gênesis sabe que dá para adquirir por um precinho bastante camarada, né? Quem sabe, sabe. Quem não sabe, não sou eu que estou dizendo, mas tem lá em PDF em português, inclusive. Uh, mas enfim, aliás, é o formato eletrônico, é o único formato eletrônico que eu recomendo, a menos que você. Que você tenha algo como o Calibre no seu desktop. Calibre é um leitor de e-books de uma forma geral, porque o formato e-book aqui para o Kindle. né e Esse livro, se você quiser se animar a comprar pelo para o Kindle, não faça isso. Porque ele, ele é muito grande, as páginas são diagramadas para serem quase, aqueles, quase que aqueles livros didáticos da, da nossa infância. Olha só como é que é a coisa, deixa eu ver se vocês conseguem ver. Isso fica impossível de ler num Kindle, ok? Tem muitos diagramas, muitas ilustrações, não vale a pena o formato para Kindle. Agora, PDF, se vocês conseguirem, né? Não tem problema, porque você pode ampliar à vontade, né? é, bem, é bem mais fácil de, de acompanhar desenvolver e desenvolver e se aprofundar no assunto. Porque a ideia é de ter o livro para poder se, apro se aprofundar, tá certo? Vai acompanhar com prazer a série. E eu vou ter o maior prazer de, de receber vocês aqui e eu já vou passar para o meu overlay para a gente não demorar muito. Olha, eu entrei no esquema de não fazer transmissões muito longas, principalmente nessa época que está terrível para mim, tá certo? Então vamos lá ao assunto. Algumas coisas eu já comentei, a gente pode pular. Mas esse material, essa anotação que eu estou fazendo aqui, já aproveita e fique sabendo que vai lá para o meu site. Não agora, porque eu acabei de criar esse documento e ainda não subi para o site. Mas todo, tudo quanto é anotação que eu fizer para os nossos encontros, é, serão publicados no blauraojo.com barra /fsd, FSD. Como tá? Deixa eu ver se eu consigo apontar aqui em cima, né? No link que eu deixo já das anotações. Então, hoje não está no ar, mas ah, do, ao, ao longo da semana com certeza eu vou publicar, tá certo? Quais são as ferramentas que eu vou utilizar? Aliás, eu vou pedir desculpas porque essa ferramenta vai botar muito brilho aí para vocês. Então, fiquem preparados que quando eu mudar aqui para a ferramenta ela vai, eu não tenho como torná-la é, menos clara do que ela é. Então, eu não tenho essa opção de alterar cor, né? colocar ela em tema escuro, tá certo? Mas é o Simuli IDE. Simuli IDE. Na verdade, aqui, deixa eu até corrigir, aproveitar, ó, tudo em tempo real. Aqui, ó é Maiúsculo. IDE. É uma inter interface de desenvolvimento, de simulações de circuitos eletrônicos, tá? Tem muita coisa, é muito boa essa ferramenta, ela é livre, tem no repositório do Debian e é uma ferramenta e foi a única ferramenta que eu encontrei que tem uma boa qualidade para a gente aprender, estudar e fazer experimentos sem ter circuitos eletrônicos de físicos ali à disposição para para experimentar é, foi a melhor que eu consegui existem outras ferramentas que talvez fossem úteis mas ou elas não são livres e aí eu não estou falando de gratuidade eu estou falando de liberdade de computação a maioria não é ferramenta livre e as poucas livres que eu encontrei eu não me lembro bem o nome agora mas a única livre que eu encontrei ela é a base deixa eu mostrar aqui uma não livre né, que é esse Tinkercad, aqui ó. Essa ferramenta é, da, da Autodesk, tá? Olha só, já começa né, coletando dados da gente. Mas enfim, eu tive que experimentar para ver se valia a pena recomendar. Eu não recomendo, justamente por isso, né? Por não, não respeitar a nossa privacidade e tudo mais. E, mas existe uma ferramenta livre que é a base para esses simuladores aqui do, do Autodesk TinkerCad. É, é, um, é um simulador com protoboard, né? Você tem uma propo, protoboard virtual. Gostei mais ou menos da ferramenta, ela é muito lenta e a, e a que tem para o desktop é impraticável. Eu não consegui me virar bem nela. As outras que são interessantes são, na verdade, vendidas como jogos da, da, pela Steam. Para você ter uma ideia. Eu experimentei. Uh, deixa eu abrir meio. Eu não vou abrir, isso, não, senão vai ficar muito pesado, mas eu experimentei pelo menos uma que é, que é, que é Brad, se não me engano. Uh, acho que o nome é Brad, de Bradboard, que, que, que é bem bonita e tudo, mas não é livre, e funciona bem, tá? O detalhe é que ela funciona direitinho. E tem aqueles que simulam uh, os circuitos propriamente ditos, né? Que é o caso de, de, de jogos como o, o Turing Complete, que é muito legal esse jogo, embora não seja livre, é porque você além de ter ali a campanha onde você vai implementando com portas lógicas, né? você vai a, vai criando até os seus componentes até montar basicamente um computador e chegar a montar a, a desenvolver o assembly para esse comprar essa para uma CPU e escrever programas para o computador que você mesmo está montando na campanha do jogo, né? Então é extremamente interessante. É claro que é interessante eu não vou dizer que não é ah, é um jogo muito bom mesmo embora eu considere incompleto em alguns detalhes é, e tenha esse grande sinão que é o fato de não ser livre então aí a decisão de cada um é, e infelizmente nós não temos jogos livres desse naipe precisamos disso Puxa vida, o jogo foi feito numa plataforma que é livre, inclusive é fornecida pelo Debian, que é o Godot. Então não, não tem por que a gente não ter um jogo desse. Na verdade, é falta mesmo da gente combinar, fazer, ter interesse. Agora, quem sabe, né? Tendo aí a galera acompanhando aqui o nosso trabalho, quem sabe até os Brazucas resolvem né, gastar um tempinho para criar um jogo desses. Tá certo? Enfim, são ferramentas que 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 eu andei buscando por uma razão muito simples. Componentes eletrônicos não são tão caros quanto a gente pensa. O problema é que requer muito espaço, montar um pequeno laboratório que seja, já requer um espaço enorme, você tem que ter gaveteiro ali, aquele mini gaveteiro para guardar componentes eletrônicos, uma protoboard não serve para nada, você tem que ter umas 10 protoboards, protoboard dá um mau contato para caramba, então você vai comprar um monte e ainda vai jogar fora um outro monte, entendeu? tem que ter aqueles montes de fiozinho, tem que ter instrumentos de medida para valer a pena, como por exemplo... Um um pequeno uh, osciloscópio que seja, tem que ter voltímetro, amperímetro, né? multímetro que a gente chama. Né? Tem que ter esses instrumentos, tem que ter gerador de sinais para... Pra... Enfim, ou você faz um protoboard do seu clock, né? por exemplo. Mas são ferramentas que ajudariam bastante a gente a desenvolver aqui um trabalho, você também estudar. Só que que adianta eu fazer isso numa protoboard e você não ter como praticar. Então, a escolha, olha só, eu vou avisar porque vai ficar muito claro agora. Então, a escolha aqui pelo simule IDE foi baseada nisso. É uma ferramenta livre, cracha para burro, cracha muito Infelizmente, mas funciona muito bem e tem recursos muito interessantes. Eu gostei bastante. Dá até, essa parte aqui que está em branco, na verdade, é para você escrever scripts para o seu próprio. É, Para os seus próprios componentes. Você pode criar os seus, os seus componentes, é muito difícil, não tem documentação muito boa, mas à medida que eu precisar e for, for descobrindo alguma coisa, eu compartilho com vocês com certeza. Mas é muito interessante. Vocês veem que tem um todo todo ferramental de laboratório, além de componentes típicos, tem aqui é, componentes de, de várias famílias de circuitos integrados, CPU, inclusive, Uh, temos cadê tinha até Arduino aqui se não me engano olha aqui ó uno mega nano né tudo isso aqui à disposição olha que legal dá para fazer bastante coisas agora eu não sei se a gente vai conseguir montar uma CPU na base de circuito integrado né? do zero apenas aqui no SimulIDE se der certo sensacional né, o a gente até tolera o fato de não poder tirar essa claridade toda da cara. Mas é, seria bem interessante mesmo. Se não der, paciência, a gente parte para outras. Continua pesquisando outras formas de resolver o problema da prática. De vez em quando, eu mostro alguma coisa, eu vou tentar. Limitar bastante para não incentivar, mas eu de repente até abro aqui a Steam num desses jogos um, uma hora dessas quando a gente tiver precisando de uma ilustração melhor para mostrar numa protoboard como você faria se você tiver a oportunidade de adquirir, tá certo, mas ainda vamos ficar aqui no simulador. Então, por falar em simulador, vamos entrar propriamente dito no assunto de, uh, de sistemas digitais, né, Que hoje será uh, em torno de o que é do que são sistemas digitais e já começando a falar um pouco sobre álgebra booleana, mais especificamente sobre as portas lógicas mais básicas, ok? Bom, uh, segundo as minhas anotações, porque eu, algo que eu coloquei aqui para não esquecer de comentar com vocês, sistemas digitais são estruturas que processam entradas expressas por dois estados é, lembra que sistema digital tem a palavra sistema não é à toa sistema é justamente uma estrutura que tem uma entrada uma ou mais entradas e tem e produz uma saída no caso de sistemas digitais essa entrada pode receber dados valores em até dois estados diferentes de mesma natureza obviamente então eu estou falando por exemplo se os dados forem numéricos seriam os números 0 e 1. Um. Então esses são os dois estados. É, o estado poderia ser, por exemplo, uma chave ligada e desligada, não necessariamente uma chave elétrica, uma chave hidráulica, por exemplo, o um registro hidráulico aberto ou fechado. E o registro é, e o registro hidráulico é interessante porque por se tratar de um sistema altamente analógico, porque não, você tem no registro a, a, a abertura progressiva do fluxo da água. Você não parte do zero, o, e de zero fluxo e para o fluxo total existe uma chave para isso que você liga lá no cano você abre ou fecha mas o oposto de um sistema digital seria o registro que você pode dosar a quantidade de água pelo que passa pelo cano né no sistema digital seria aberto ou fechado é, aceso ou apagado, muito comum, LED aceso, uma lâmpada acesa ou uma lâmpada apagada. Então, o, o valor desta natureza, né, deste tipo, seria o fato de estar aceso ou apagado. É, e isso poderia, por exemplo, ter uma aplicação em um sensor ótico né, que detecta se há luz no ambiente ou não há luz no ambiente. Então, o inverso, não é só a projeção luminosa que serviria também como um dado a ser processado por um sistema digital. O que mais energizado e não energizado. E aí a gente chega na nossa praia, né? A nossa praia aqui nesses primeiros momentos, nesses primeiros encontros, sempre serão em torno de eletrônica. Então, quando a gente fala de um ou zero, verdadeiro ou falso, a gente ou aceso ou apagado, a gente está falando, na verdade, é de um de um conector, né, de um, de um componente que recebe energia ou não recebe energia. Então são esses dois estados. E isso tudo Pode ser interpretado como verdadeiro ou falso. E olha que interessante: um sistema digital, portanto, processando dados que, te, que, que só podem ter dois estados, é por isso que a gente chama de binário também são dados binários é, é, a gente pode expressar verdade ou falsidade, né? verdadeiro ou falso, e, ou seja, estados. Lógicos e, portanto, eu sei que teve gente que se surpreendeu quando eu comentei na, lá no nosso papo sobre. Eh, eu não lembro se foi no Common Lisp ou no Emacs Lisp, que até circuitos eletrônicos são formas da gente expressar ideias e, portanto, é, for, é uma forma de você expressar código, né? de você expressar um programa a ideia é que você vai traduzir num programa então você também programa você expressa a solução de problemas com circuitos eletrônicos e a, o, o problema desculpe e o problema mais próximo da natureza de um sistema digital que a gente se propõe a resolver são exatamente os problemas relacionados à álgebra booleana que são Problemas de natureza lógica, né? a álgebra bu a álgebra booleana, é um quebra-língua aqui para mim também, né? É um sistema de análise lógica. A gente escreve expressões, inclusive matemáticas, na álgebra booleana, e a gente tem condições, a partir dessas equações, dessas, é, é, dessas expressões, es, é, transformar isso em circuito eletrônico. E daí é que vem toda a nossa computação. Está na base de toda a computação. É, e uma coisa que eu não coloquei aqui na anotação por falta de um tópico adequado, mas eu não, eu não posso deixar de escrever. Eu acho que eu vou criar esse tópico aqui agora ó, que vai ser o seguinte. Isso aqui ficou desalinhado, então não ativou. agora sim. É computação. Porque na computação, a base de tudo é justamente os circuitos digitais, os sistemas digitais implementados na forma de circuitos eletrônicos. E quando a gente entra no aspecto computação, a gente não pode deixar de falar em abstrações. Porque de circuitos muito simples, a gente vai construindo circuitos muito complexos, vai colocando esses circuitos complexos numa caixinha preta, e de várias dessas caixinhas pretas, que a gente chama de circuitos integrados, por exemplo, né, a gente vai construindo outros circuitos complexos que depois a gente abstrai numa outra caixinha preta e por aí vai. Alguém parece que já me perguntou aqui no chat é, sobre a, a, a questão de. Daria para fazer memória, né? Se eu não me engano, deixa eu ver que isso eu acho aqui. Ah... ah, foi exatamente o Sim Sim, né? Que falou assim: ó, se não dá para fazer CPU, dá para fazer uma memória RAM básica por aí. Da, quando eu falei agora há pouco de, do circuito de LET, LET é tranca, né? aquele trinco, na verdade, é um trinco. É exatamente o circuito lógico e é muito simples que se usa para armazenar um bit. Então, o que é uma memória, senão um monte desses circuitos de let, né? acessadas através de uma multiplexação de endereços e é, é, enfim, percorridas periodicamente ali para fazer um refresh. E, e é, é, é exatamente isso que a gente está falando. O circuitinho mais simples é o LET, que vai armazenar um bit. Aí você tem a, a, você junta de, um monte desses aí faz uma memória. Aí você. Numa caixinha preta você coloca lá e chama coisa de memória. Você já não vai mais pensar no let. Você vai pensar na memória e vai trabalhar tudo em cima dessa nova abstração. Felizmente, quando a gente está falando de simulação, eu estou fazendo de tudo para adiar o uso do Simulid, tá? Mas, é, é, felizmente, quando a gente está falando do simulador, do Simulid... A gente pode ver um LED e depois, entendendo como a gente pode, eh, organizando circuitos com vários LEDs, ter uma memória, abstrair essa coisa toda e utilizar já o componente pronto que tem no simulador, que é uma memória. Então, a gente já viu como a memória funciona, a gente abstraiu, criou um circuito complexo, abstraiu e aí a gente só trabalha com a abstração. Tá certo? Esse é um princípio fundamental que eu vou tentar seguir aqui com vocês, lembrando que não é uma aula, é um estudo compartilhado e eu espero muito que quem tenha alguma noção, quem tenha alguma contribuição e por favor, sempre dentro Deixa eu passar aqui a moto. Sempre dentro do contexto, do tópico do papo ah, ah, que a gente está tendo, nunca extrapolando para assuntos futuros, né? é, é, se, se puder contribuir com o aprofundamento, eu vou colocar na descrição de vídeo, vídeo, assim que eu publicar, o link também para o Codeberg, onde a gente vai abrir uma issue para que você possa passar também a sua contribuição. Se quiser passar no comentário do vídeo também, tudo bem. Então, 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 então vamos para o simulador um exemplo de, de sistema digital pode ser um circuito elétrico que tem uma chave, uma bateria, uma lâmpada ou um LED e eu vou fazer exatamente isso aqui no simulador de circuitos, tá certo? O que eu vou fazer é pegar uma bateria, que na verdade é uma fonte de 5 volts, vou é, girar aqui, Estou fazendo aqui tudo em tempo real, tá? Então, qualquer deslize me perdoem. E eu vou colocar aqui uma chave, que é o outro componente que eu vou precisar. É outro probleminha é a dificuldade de, de controlar o mouse para trabalhar com ele, tá? Mas funciona muito bem o SimulIDE. E aí eu vou pegar uma resistência elétrica e já explico por que, que eu estou pegando. Tenha paciência. E vou, aliás, eu não vou fazer isso, não vou desfazer esse giro, vou deixar aqui também. E vou pegar um conhecido de todo mundo que é o LED. Então eu vou girar esse LED, ele sim, porque eu vou deixar ele aqui. Então eu vou fazer a ligação desses componentes. Aqui é só fio, tá certo? Então estou ligando os fios aqui de um componente para outro e eu vou fechar o circuito aqui embaixo ligando aqui opa beleza então esse aqui é um circuito eletrônico um circuito elétrico que que, é, que, que como é que esse circuito funciona olha a bateria gera uma voltagem tá certo e quando o circuito é fechado, ele está aberto, porque aqui ele está interrompido na chave. Mas quando o circuito é, fechar, é fechado, acontece uma corrente elétrica e essa corrente elétrica é, vai alimentar um LED que vai acender. Por que, que eu tenho essa resistência? Bom, se fosse um circuito teórico, numa demonstração no papel, eu não me preocuparia em colocar uma resistência elétrica. Mas, como se trata de um simulador de eletrônica, se eu não colocar essa, essa, essa resistência para limitar a corrente elétrica que vai ser gerada quando eu fechar essa chave, o LED. Vai queimar. Na verdade, ele não vai queimar definitivamente, mas o simulador vai indicar, está oh, tá com uma tá concorrente demais. Entendeu? Então o simulador. Com o simulador, a gente, a gente corre o risco de queimar LED, né? Então tá, ó, vamos queimar o LED aqui. Então vamos botar aqui, vamos ver se ele vai queimar. E aí eu vou iniciar essa simulação. Ó, olha lá. O LED do jeito que está é, significa dessa cor aqui significa que ele está queimando, tá? Então deixa eu abrir a chave, eu vou limpar aqui essa, essa fiação, vou colocar de novo o resistor. Pode ser de 100 ohms. O ideal, se você for experimentar isso num protoboard, coloca uma resistência de 220 ohms, tá? É ideal para alimentar com 5 volts. Aliás, eu vou colocar aqui nas propriedades para mostrar a voltagem. E é isso. Aqui sem homens é o suficiente para o LED não queimar. Então, aqui vamos ver. Então, vamos ver o efeito disso. Por que, que eu estou dizendo que isso é um circuito digital? Bom. O fato de eu ligar aqui o circuito, ó, ligado, e o LED acender é uma consequência, é um processamento, é uma saída, né? Ou abrir um segundo estado, e o LED apagar é uma outra consequência, é uma outra saída. Isso já caracteriza o que a gente chama de sistema digital. É um sistema que trabalha com dois estados. Que dois estados são esses? Aí depende da referência e daquilo que você está de fato querendo processar. Veja, se eu disser que a referência é a chave, eh, os estados são aberto e fechado. Se eu disser que a referência é a voltagem que eu tenho à disposição aqui nesse ponto. Deixa eu só cancelar. Né? Deixa eu pegar aqui um, um voltímetro, não vai dar muita resistência, é, voltagem, não, porque aqui o LED, quando acende, é praticamente um curto, né? Mas eu vou colocar o voltímetro é, e aqui no LED, beleza. Vamos ver como é que se comporta isso ó, aberto não tem nada, e aqui eu tenho uma voltagem, essa voltagem está sendo dividida com o LED que tem uma mínima resistência elétrica. Então eu não tenho 5 volts aqui, e essa, além disso, essa voltagem está sendo dividida com esse resistor. Eu vou evitar ao máximo entrar em detalhes de eletrônica. A eletrônica básica, ou circuitos elétricos básicos, como por exemplo, a divisão de voltagem em resistores e tal. porque isso é uma passagem muito rápida para a gente chegar já na abstração. Mas é uma curiosidade interessante. Então, o qual é a referência? Bom, o estado agora é aberto ou fechado. Se eu tiver uh, como referência a chave, é a voltagem ali, que aliás, não, não se desfez, eu não sei por, quê. Deixa eu colocar tirar essa perninha daqui. Vamos fazer assim, ó, vou colocar a perninha antes do resistor. Agora acho que vai ficar legal, ó. Então, ó, ligando a simulação, ó, 5 e aí baixou. Vai entender por que, que tem essa voltagem. Não sei se é se é bug ou não é. O fato é que não tem corrente elétrica, mas continua tendo voltagem. Enfim, não vamos confiar nesses instrumentos por enquanto, tá? Mas enfim, é isso. Se eu, se eu quiser que a, a, o processamento seja voltagem, então tá, eu tenho dois estados, por mais que esse aqui esteja errado. É, se eu disser que o que me importa é a luminosidade do LED, beleza. Aí eu posso colocar um, um LDR aqui, um, é, acho que o LDR é, é, é justamente receptor de luz, né? Eu, não, não é esse daqui não. Eu quero, eu quero aquele. Eu não lembro do nome. Do, é, é, uma, é um componente sensível à luz que eu não me lembro. Eu botaria o sensor de luz, vamos chamar assim. Eu botaria o circuito sensor de luz. Aí o, o, os estados seriam aceso ou apagado. Deixa eu iniciar. Aceso e apagado, tá? E é engraçado que ele começa zerado, ó. Ele começa zerado. Mas quando eu fecho e abro, ele continua no 2.4 volts. Vai entender, né? Eu vou remover essa fiação. E se eu fosse pensar em termos de sistemas digitais em termos de lógica booleana, eu pensaria já numa tabela verdade. Mas o que eu quero mostrar aqui agora, é, deixa eu procurar texto aqui, botar uma caixinha de texto, e uh, eu vou alterar as propriedades dessa caixa de texto, vou usar uma fonte de terminal aí com Solata. E vou tamanho 15 ou 16, talvez. Isso, e aqui ó. O que eu vou fazer é uma tabela verdade. Então, eu vou botar aqui ó: A entrada, e S saída. Deixa eu colocar maiúsculo esse S. Beleza. Então, olha aqui pela tabela, tá? Não olha aqui o que eu estou digitando, que é muito pequeno, você nem vai conseguir. Mas é o resultado que interessa para a gente. Então, veja só o que eu tenho nessa tabela. O que, que aconteceu com o meu circuito, olha só, quando eu fe abri a chave? Bom, eu vou chamar esse chave aberta de zero, ou, ou de, é, de zero, aberto. Então, quando a chave estava aberta, zero, portanto, o que aconteceu com o LED, com a corrente elétrica, era zero também. E o que aconteceu quando a chave estava fechada? Aí ó, nível 1 e aqui foi 1. Ou seja, o LED estava aceso, a corrente passou, tudo isso, né? Considerado como saída. Enfim, isso daqui é o que a gente chama de tabela verdade e é assim que a gente começa a analisar circuitos lógicos, tá certo? E essa análise, deixa eu só apagar isso daqui, ela é essencial para a gente começar a entender, a começar a visualizar aquelas funções lógicas mais básicas. Nesse papo de hoje eu não vou falar em termos de funções, eu vou já direto para o assunto portas lógicas e você vai entender por quê. Bacana? Deu para entender até aqui? Porque eu vou fazer uma pequena mudança nesse circuito. Na verdade eu vou copiar isso. Vou colar aqui embaixo. Beleza. Vamos ver se vocês conseguem comigo, deduzir comigo o que vai acontecer na situação dessa chave aberta e na chave fechada. É, conhecendo o mínimo de circuitos elétricos que talvez vocês conheçam, eu acho que já dá para deduzir o que vai acontecer quando eu iniciar essa simulação. O que vai acontecer quando eu fechar a chave, que é o que a gente chama de ligado, ó, ligado. Olha só, o que aconteceu é que eu fiz um curto-circuito, né? Não é um curto-circuito porque eu estou com essa resistência de 100 ohms aqui limitando a corrente, mas o curto-circuito é entre esses dois pontos do circuito elétrico e, portanto, e a, a corrente elétrica sempre vai passar pelo caminho mais fácil. E o curto é o caminho mais fácil de todos. Então, em vez de circular pelo componente LED, o que vai acontecer é que toda a corrente vai fluir pela chave e o LED não vai acender. Então, isso é o que a gente chama né, de curto circuito. Beleza, mas o ponto aqui é: quando a chave está fechada, ou seja, 1, um, o LED está apagado. Quando a chave está aberta, portanto, entrada zero, o LED está aceso. Isso é o que a gente chama de porta NOT, ou seja, é uma inversão. Como que a gente descreve os estados de entrada e saída desse sistema digital? Vamos lá, vamos mexer nas propriedades, editar o texto. Então, recapitulando. O LED estava aceso ou apagado quando a chave está aberta? O LED está o quê? aceso. Então, se aqui é zero, aqui é 1. Um. E quando a chave está fechada? Verdadeiro, ligado, 1. Um, qual é o estado do LED? Olha só. O LED apaga. Então, repara que, em relação ao primeiro circuito, o que aconteceu? Foi que os estados se inverteram. É, isso é o que a gente chama de note, não, negação, inversão. Em termos de componentes lógicos de verdade, em termos de componentes eletrônicos de verdade, existe sim um circuito que implementa a algo que se comporta como este primeiro sistema digital, e é o que a gente chama de buffer. Eu tenho ele aqui em algum lugar, cadê? Aqui, é o buffer. O buffer tem duas aplicações básicas. A primeira é acoplar partes diferentes do circuito para que haja isolamento ou então para que haja uma certa amplificação. E o segundo é que o buffer, pela sua natureza, pela natureza do seu circuito, causa atrasos. Então, buffers também são usados para. Implementar delays, atrasos, e isso tem suas utilidades também. Então, isso aqui seria equivalente a um buffer que tem como representação esse triângulo. Agora, o circuito de baixo já é, é basicamente a mesma coisa que o buffer, só que a saída dele é invertida. Então, quando a gente diz que a, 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 a saída ou uma entrada, enfim, está invertida, a gente coloca uma bolinha e aí vem o, a saída invertida, que é o que a gente chama de porta-note. Deixa eu colocar em tela cheia aqui. E o que eu vou fazer agora, eu só vou completar essa informação. Deixa eu colar aqui mais um desses buffers, inverter ele né, para se transformar numa porta-note. Então é o um buffer invertido, é uma porta-note. E a gente usa um pouco diferente quando a gente está usando a representação de porta aqui no simulador. Tá? É, que é o seguinte: eu não posso colocar simplesmente assim um circuito de 5 volts e colocar uma coisa que já é uma abstração aqui no circuito diretamente. Eu tenho que usar uma forma igualmente abstraída de representar o uso desse componente dessa abstração, né, dessa porta. E é por isso que a gente tem aqui uma coisa chamada rail, que é trilha né basicamente. É trilha de 5 volts, que já é uma abstração do circuito, tá? Então, você pode usar aqui tranquilamente essa trilha. E agora sim, você pode colocar o resistor, por exemplo, aqui. Deixa eu ampliar para ficar mais fácil de vocês verem. Né? E o LED, cadê o LED? Aqui, ó, Pode ser... Inclusive o LED não... Enfim... Uh, eu acho que eu vou fazer viradinho para ficar mais interessante, então eu girei aqui. Vou girar também na mesma direção. Então, quando vocês estiverem fazendo simulação, vocês vão ver que se vocês colocarem a porta lógica direto aqui num circuito desses, não vai dar certo, tá? Porque isso é uma abstração lá é componente real. E finalmente vou colocar aqui um terra que é para representar o, uh, o negativo comum, tá? O terra é uma referência em comum em relação a uma voltagem qualquer, tá certo? Então, ah, faltou uma coisa aqui, né? Faltou uma coisa, vocês nem me avisaram. Tá vendo como é que vocês são? Vocês são muito traídos. Aqui, ó. Vou botar aqui. E aqui vou tirar esse. Bagulhinho e colocar a chave. Agora sim. É. Liguei. Ó, agora tá aqui, ó. Tá vendo? A porta note é o que? É o circuito. Seja lá qual for a implementação desse circuito. Com relé, com válvula. Com transistor, com chavinhas, o fato é que isso aqui abstrai uma forma qualquer de implementar esse circuito aqui, e tem várias delas. Talvez eu até mostre aqui depois algumas implementações com circuito, com, com relays, implementação com Transistores e tudo mais. O importante é que aqui não é mais um componente, é uma abstração, por isso que não funciona. Repetindo. Mas quando eu fecho aqui, ó, um, fechei. Olha lá, apagou o LED. Então é o nosso NOT. Porque eu vou fazer outro circuito agora. Vou pegar, vou copiar isso daqui. O que aconteceria? Eu vou colocar duas chaves dessa vez. Uma, duas. Vou ter que chegar todo mundo para cá, para caber. Beleza. Tá na cara o que vai acontecer aqui ou não. Qual é a única condição que eu vou ter, em que eu vou ter esse LED aceso? Eu acho que você quis dizer ambos? ambas as chaves fechadas. Isso. Então vamos simular aqui, ó, qual é a única situação? Isso, exatamente, André. 1 um, 1. Um. Qual é a única situação onde vou ter corrente elétrica nesse circuito? É quando esta chave, olha só, fechou e não aconteceu nada, e essa chave estiverem fechadas. Essa ou essa não. Essa e, olha o que eu estou dizendo, e essa, isso é uma função lógica E e, portanto, é representado nos circuitos digitais como uma porta lógica E, que em inglês é AND. E eu tenho ela aqui também, né, que eu vou colocar só para a gente visualizar por enquanto. Aqui está, esse é o símbolo de uma porta AND, que é, na verdade, a, o circuito. End. Então, qual seria? Analisando aqui a, a, a função lógica And, como é que a gente pode analisar então isso daqui? Então, agora ó, chave A, chave B, saída, vou até eu estou encurtando aqui para ocupar menos espaço, na verdade vai ocupar a mesma quantidade de espaço. Olha que interessante. Então, aqui ó. aqui será 0 e 0, ou seja, aberta e aberta. Ok? E o resultado disso, ó, quando ambas estão abertas, o que, que eu tenho? Aberto. É exatamente o que eu vi no circuito. Mesma coisa aqui agora: 0 e 1. Um. E aí vai dar o quê? Se apenas a, a, a chave A estiver fechada. Ou melhor, apenas a chave B estiver fechada, porque é isso que a gente tem aqui. A chave A, chave B. Então a B fechada. Acendeu o LED? Não. Então é estado zero também. Tá? Ou falso, ou apagado. Enfim, traduza como quiser. 1 um, e 0. Qual vai ser o estado da saída? Veja, 1. Um, agora eu vou inverter. e zero. Qual é o estado da saída? Continua zero. E, finalmente, se eu tiver ambas as chaves fechadas, ambos os estados 1 um, na entrada, qual é o estado da saída? Aceso. Né? Eu tenho que, né? É 1 é, é um também. É aceso, só tem que começar a simulação. Então, está aí comprovado na tabela verdade dessa função AND. Então esse aqui é o circuito end. Na verdade é uma representação do circuito end. Lembrando que essas coisas na prática historicamente foram implementadas como relés, depois como uh, válvulas eletrônicas e depois como transistores, transistores de efeito de campo e sabe se lá hoje como é que é feito naqueles chips, né, microchips ali de mas, enfim, é isso. No fim das contas, é apenas isso que a gente tem. Como é que a gente faz um circuito com a porta AND para é, para testar também esse conceito? Então, vamos criar aqui um circuito com a porta AND. É bem simples, vamos fazer uma coisa bem rapidinha aqui. Eu tenho aqui no no simulide essa voltagem fixa, que serve muito, muito bem para a gente fazer esses testes. Deixa eu copiar copiar e colar duas, mas está aqui, ó, porta, é, entrada A, entrada B e saída. Aqui eu poderia ter feito da mesma forma, tá? Eu posso tirar essa essa barrinha. Eu quis mostrar para você saber que é, é, isso funciona com circuitos digitais, porque está lidando com a abstração, mas aqui eu poderia ter usado também a voltagem fixa, aqui, Ligando esse circuito. Só para ver como funciona aqui, de novo na porta anote, já iniciei a. Ah, isso aqui deixa de existir. Desculpa aí. Beleza, de novo, ó. Acesa enquanto a entrada é zero. Apagada quando a entrada é um. Fica mais interessante ainda para ver, não é verdade? Beleza, vamos ver aqui embaixo, ó. Agora com a porta end, se A estiver ativo, um alto ligado, nada acontece. Se B estiver ativo, alto ligado, nada acontece. Se A e B estiverem ligados, só aqui, ó, A e B 1, um, eu tenho o circuito fechado com o LED. Então, show de bola. Tá certo? E com isso, a gente está aqui vendo a demonstração da porta END. Um outro circuito, uma outra função bastante básica, bastante elementar. Deixa eu só desligar aqui. Eu vou copiar isso daqui. Aqui tá errado, eu, tanto trabalho e tá. Eu fiz errado. Olha só, aqui é assim. Cadê? Agora sim, tanto trabalho e eu estava fazendo errado. Olha só, ninguém me avisa. Tá. Agora vai, agora sim. Eu acho que ainda fiz errado. Putz, grila. Ou seja, isso aqui vai, vai ter uso, mas não é agora. Deixa eu puxar isso para baixo. Tem hora, viu? Tem hora que é difícil, hein, gente? Quem sabe erra ao vivo. Não era nada disso que eu queria fazer. É que eu realmente me distraí aqui. O que eu quero fazer é outra coisa. Aqui, ó. Agora sim. Qual é a condição que vai acender o LED? Quais são as condições para que o LED esteja aceso? Você já vê que ele já começa apagado, o que é óbvio porque eu estou com o circuito aberto. Se eu quiser que o LED acenda, qual é a condição? Pelo menos uma dessas chaves tem que estar fechada, né? Tem que estar no estado 1. Então, se eu fechar a chave A, olha lá, o LED acende. Se eu fechar a chave B, olha lá, o, o LED acende também. Se eu fechar as duas chaves, o LED continua aceso. Mas se nenhuma chave estiver fechada, o LED continua apagado. Então, a condição para que o LED acenda é que a chave A, a entrada A ou a entrada B têm que estar ligadas. Isso, então, é uma função lógica OU, tá certo? Que é também representada né, na sua abstração como circuito pelo circuito da porta OU. Esse aqui é o símbolo da porta OU, tá certo? E como que fica a tabela verdade? Vamos lá, vamos fazer isso aqui. É, como a tabela já está completa, vai ser mais fácil. Então, aberta e aberta... Sem circuito, é zero. Fechada, fechada, desculpe. Aberta e fechada tem, tem o LED acende. É 1. Um. É, agora sim, fechada e aberta, LED acende. Ambas fechadas, o LED acende. Então, essa é a tabela verdade da função lógica U. Como é que fica aqui o circuito? Bom, a gente vai ter que trocar esse componente e utilizar a porta ou beleza vamos ver aqui na simulação ó duas chaves fechadas um nas duas entradas um numa entrada só um na outra entrada e zero nas duas entradas aí então é a mesma coisa, tá? Então, esse aqui seria um circuito, ou com a porta, ou beleza? Eu vou manter isso daqui, porque aproveitando o meu erro, deixa eu né, aproveitando aqui, eu vou, vou desligar essas duas chaves, só para deixar no mistério. Vamos entender, já aproveitando o meu erro de agora há pouco, né, que eu falei que eu, uh, eu antecipei muito as coisas, o que vai acontecer com esse circuito? Vamos analisar a, a tabela verdade deste circuito aqui agora, tá? Vamos direto para ela. Deixa eu pegar aqui, propriedades, eu vou alterando uh, aqui enquanto a gente experimenta, tá? Bom, aberto e aberto, zero zero. A gente está vendo que a saída é 1, um. então já tem uma coisa interessante aí, ó. saída 1. Um. Se A, desculpa, vamos começar pelo B, se A estiver 0 e B estiver 1, um, o que, que acontece? É apagado, então 0 e 1 um fica em 0. Se A estiver fechado 1 um, e B estiver aberto 0, a saída é 0, então de novo aqui deu 0. E se tanto A quanto B estiverem fechados, o que acontece? Continua zero. Então, olha só a tabela verdade. Ela é o contrário de quem? Vamos ver direitinho. Observa essa aqui de cima. Essa aqui é a porta OU. Repara que cada saída da porta OU está invertida. Onde eu tinha zero, eu tenho um. Onde eu tenho um, eu tenho zero. É como se eu tivesse colocado aqui, ó. vamos ver se, eu, se a gente consegue reproduzir esse comportamento. Olha só, vou copiar esse camarada. De a ordem, camarada, vou afastar um pouquinho aqui, porque eu vou limpar essa... ou, oh! Vou limpar essa linha, essa, essa essa ligação. Vou colocar aqui uma porta não. Será que vai dar certo? Olha aqui é uma porta not. E vou iniciar a simulação. Vamos ver se bate isso que eu fiz. Aliás não bate nada porque ainda não é uma porta not, é só um buffer, né? Eu tenho que ir em propriedades e inverter a saída. Então, beleza? Agora sim, vamos fazer aqui ao mesmo tempo: 0 e 0, 0 e 0, saída 1. Um. 0 e 1, um, sa oh, um, saída 0. 1 um e 0, saída 0. 1 um e 1, um, saída 0. É exatamente o circuito que eu tenho ali. Então, se é ou um com inversão. Aí eu vou remover novamente esse componente, vou ligar aqui direto. O que eu tenho é uma porta ou invertida. Então vamos chegar aqui na propriedade, vamos inverter a saída. E olha lá: o que eu tenho é uma porta NOR, né? Não ou, ou <laughs> invertido. Então é o NOR, NOR. Beleza. Porque eu vou abrir um espaço aqui agora. Deixa eu ver se eu pego mais justo para não pegar o de cima. E vou agora sim fazer o que eu tinha planejado antes, né? E que me distraí completamente. Então eu vou copiar isso daqui. Vou colar. Aqui é o símbolo do NOR. Vou inverter. Aliás. É, eu, eu aviso para vocês que cracha para caramba esse, esse simulador e eu não salvo, né? Que beleza. Então vamos salvar aqui, portas com chaves é, ao, ao vivo. Então aqui, ao vivo, pronto. É, tá salvo para o caso de crachar que eu quero mostrar um outro comportamento de uma outra possibilidade. Quais são as condições para esse LED apagar? Porque com certeza ele vai começar aceso, não vai? Então, ó, olha lá, ele já começa aceso. Qual é a condição para esse LED apagar? Se eu fechar apenas um aqui, apagou o LED? Não. Então, ó. 0 e 0 é 0. 0 e 1. Um... Oh, desculpe, 0 e 0 é 1. Um. Vamos mexer aqui na tabela verdade. Senão a gente se perde, né? Então, beleza. Vou botar aqui. 0 e 0, o que está que dando? 0? Não, está dando 1. Um. Olha só. Agora eu vou fechar o B. Ó, continuou 1. Um. Então, 0 e 1 um é. 1. Um. Ok? Fechar apenas o A. 1 um e 0. Aqui, ó. 1 um e 0. Está 0? Não, tá 1. Um. Então, bota tá lá 1. Um. E se eu fechar os dois? Aí é 0. Apagou meu LED. Então, essa tabela verdade mostrou para a gente que cada uma das saídas. É o exato oposto das saídas de uma porta AND. Então, onde é zero na porta AND, a saída, eu tenho 1. Um, e onde é 1, um, eu tenho zero. É a mesma coisa que eu inverter aqui, olha lá, propriedade e inverter a saída da porta AND. E com isso, eu tenho uma porta, olha lá, mesmo comportamento. Só quando as duas entradas estão 1, um, é que eu tenho zero, tá vendo? Ó? Desliguei. É, eu tenho uma porta que a gente chama de NAND ou end invertido, que é NAND que a gente chama mesmo. Ou porta NÉ, né? Note E. Propriedades. Vamos inverter essa saída. E aqui está a representação da simbólica. Da, do circuito AND. Olha que interessante. Então nós fizemos, o que nós fizemos aqui foi a representação na forma de circuitos elétricos, a demonstração, na verdade, na forma de circuitos elétricos das portas das portas lógicas mais elementares: porta NOT, porta AND e porta OR. E as suas inversões, né? as suas respectivas inversões. A porta NEND e a porta NOR. Né, não? Então, servidos. É bem básico, né? Eu acredito que algumas pessoas já tenham aqui uma, uma base no assunto. Ah, sabe de uma coisa, André? O André está falando assim: ó, vou mostrar para o Guri, Ele precisa montar projetos para o fim de curso, né? É, eu, eu estou pensando em sempre manter assim a coisa muito na prática, muito é, com muito pouca, muito, muito pouca matemática, muito muito pouca de eletrônica, que apesar de ser uma coisa que eu adoro, é, eu quero justamente passar da, da, da complexidade para a abstração um pouco mais rápido e com isso chegar na garotada. Então, se você tem aí um, um, uma filha ou um filho que está fazendo robótica na escola ou está pensando em fazer robótica, está pensando em fazer um curso técnico de computação, para essa pessoa, essa criança vai ser sensacional. Estou pensando isso até porque eu tenho um filho... Que de, de 13, 14 anos, né? a gente está em 2024, 14 anos. É, ele, ele gosta, é muito curioso, e de vez em quando a gente brinca aqui, eu mostro para ele essas simulações, ele curte bastante. Então eu acho que isso estimula a criatividade e estimula também o raciocínio lógico. É bem interessante para a garotada nessa faixa aí de, sei lá, 12 até 15 anos, 13, 14 anos. Bom, gente, se vai ficar aí, né, né, se para você está legal, se, se não tem dúvida, se não tem nada para complementar, eu agradeço demais a presença de todas e todos e aguarde aí o recadinho final, que é muito importante. E até a próxima! E aí pessoal, tudo tranquilo? Aqui é o Blau e eu quero lembrar a você que todo o meu trabalho só é possível graças ao seu apoio. Sempre leia nas descrições dos vídeos quais são as formas disponíveis para apoiar o meu trabalho e também não se esqueça de deixar o seu like, de compartilhar os nossos vídeos e de deixar o seu comentário. Ah, e agora a gente também tem a opção de você, se quiser e puder, se tornar membro do canal. E também é muito importante que você saiba que nós sempre temos aqui algum curso que é produzido para financiar o trabalho no canal. No momento, eu estou trabalhando no curso Shell Script Descomplicado. O link também está na descrição do vídeo e vale a sua visita, ok?